isso no segundo tempo. Essa eu vou querer ver de novo. Desce o time do CRB, vem chegando Yuri, travado pelo Pierini. Auremir chegou e tocou pro Pierini. Pierini de três dedos, bota pra... Olha como chega o time do Cuiabá, chega muito bem para tentar fazer o 2-0. Passe bom, passe pelo marcador para conseguir dominar ali. Passe na entrada da área. Vai tentar girar. Cuidado com a partida. Olha que boa bola aqui de novo. Quem tem? Mede ali atrás de Pierini. Tenta a jogada. De novo Pierini, inversão para o Romário. Romário perdeu. Gomes resposta agora do time do Cuiabá. Começou por aqui.